Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje, na nossa aula de Natureza e Sociedade, nós vamos falar sobre o ambiente preferido da nossa casa. Ou seja, nós vamos falar sobre os cômodos da nossa casa. Então, para começar a nossa aulinha hoje, nós vamos ouvir uma história. E essa história se chama A Casa dos Sonhos. Era uma vez uma menina chamada Maria. Um dia, ela disse assim: um dia eu vou realizar o meu sonho. Eu vou ter uma linda casa. Então ela pensou: eu vou construir uma casa de papel. E assim, ó, Maria construiu a sua casa de papel. Porém, veio um vento bem forte e levou a casa de Maria. E Maria ficou tão triste. Então ela pensou: e agora? O que eu vou fazer? Então ela pensou, até que ela teve uma ideia. E ela disse assim: já sei, eu vou construir a minha casa de areia. Então Maria começou a construir e depois de alguns dias a sua casa de areia estava pronta. Mas vocês não sabem o que aconteceu. Essa casinha de areia, ela era perto do mar. Então veio uma onda bem forte e derrubou a casa de Maria. E mais uma vez ela ficou tão triste, tadinha da Maria. Ela ficou sem casa. E Maria pensou: e agora? Qual a casa que eu vou construir? Já sei, eu vou construir uma casa de madeira. Então, Maria, com as suas próprias mãos, construiu a casa dos seus sonhos. Que linda a casa da Maria! Então, na casa dela tinha vários cômodos. Tinha uma varanda onde ela podia ficar brincando com a sua família. Tinha uma sala onde ela podia assistir TV. Logo aqui em cima também tinha um quarto onde era o seu aconchego maior, que ela podia dormir. Então, pessoal, a casa de Maria é assim como a nossa casa, que possui vários cômodos, né? Então, na nossa casa, nós temos a sala, nós temos o quarto, nós temos um banheiro e também nós temos a cozinha. E cada um desses cômodos da casa, ele possui objetos para que a gente possa organizar a nossa casa de maneira correta, né? Então, cada um desses objetos, eles vão ser importantes para o nosso uso diário. Como, por exemplo, na sala, nós temos o quê? A TV, onde a gente assiste os nossos programas favoritos. Nós temos o sofá, que é onde a gente senta, se aconchega, recebe, né, as pessoas que vêm nos visitar. Também na nossa casa, nós temos o quarto. E no quarto, a gente tem o quê? A cama. A cama serve para quê? Para a gente poder dormir, tirar aquela soneca gostosa quando a gente está cansado. Também no nosso quarto tem um guarda-roupa. O guarda-roupa vai servir para a gente poder guardar as nossas roupas, os perfumes, os produtos de higiene, os nossos sapatos e muitas outras coisas do nosso uso dentro do nosso quarto. Também na nossa casa tem a cozinha. E na cozinha nós encontramos o quê, ó? O fogão. O fogão, ele serve para quê, ó? Para a mamãe fazer as comidas gostosas que nós comemos. Também, além do fogão, tem a geladeira. A geladeira é onde a gente guarda todos os alimentos, né? As frutas, as carnes, a água e muitas outras coisas gostosas. Também no banheiro
é o que é outro cômodo da nossa casa, nós podemos encontrar o chuveiro, que é para a gente tomar aquele banho bem gostoso e ficar cheiroso. Além do chuveiro, também tem a pia, que é para a gente lavar as nossas mãos, higienizar as nossas mãos, né? Principalmente nesse tempo que a gente precisa ter um cuidado maior com a nossa higiene. E também, além de lavar as mãos, a gente utiliza também para escovar os dentes. Então, meus amores, agora que vocês assistiram essa aula, vocês vão pegar o livro Registro de um Explorador. Na página 23, é para vocês desenharem o ambiente da casa que vocês mais gostam, tá bom, pessoal? Então, até mais. Beijos da tia Ariane e da tia Janara, ó, capricha na tarefa, tá bom?